Mais, né? Deixa eu também desse dele. Bora, Luiz Carlos, jogo de bila. Já comeu, velho. Já comeu. Já comeu, viado. Deus me livre. Vai pegar fogo agora, hã? Vai começar agora, Júlio. O almoço ali também tava fraco, hein? Tava almoçando canja? Era, Almoçou canja, Rascaída? Quem é que acaba de ver? Frango. Já. Eu acho que é o 9. É o 9. Joga bem, cara. Tá doido? Ensaiado, Kaique! Ai, porra! Viado, vai tomar no cu! Goleirinha agora. Eita, que reserva. Doido. Acho que foi, hein? Hã? Sei não, escutei não. Quem foi ele? Sim. Estão frescando já. Que foi, hein? E tu não escutou o que eu dizendo agora? Escutei, seu cara. Não, mas eu quero saber de quem. E por quê? Jogador, parece. Eu sei que sei. É claro que é de jogador, né, Gabriel? Não, a Zé é do treinador. Ô, Lesa. Aquele ali. Ali é um Mourão. Rapaz, Tá bom, Matheus? ele chega a restaurar aqui no Romitinho. Tá cagado ali no banheiro. Se não tá lá daqui, vamos. Toca a bola! Tá 0-0, Renan. Começou agora. Fui falar com Deus, ele respondeu. Ela tá na live, viu? Bora! Sai do meio.
Ai. Genésio Araújo. César Cito. Eita. Tá 1 a 0. Esse infeliz é o tampo, viu? Ei, mas também só tem ele jogando aí. É claro, se não tivesse tava ruim. Com besteira dessa, era vou ter que morrer com o problema lá em cima. Eita. Gol. Tem goleiro, meu amigo. Essa goleira de resto, o cartão de tudo, né? Essa goleira de resto é ruim. Vai de joga bem também. Bora, Jackson! Jackson Pereira Lopes. Tá 1 a 0 pra Cito. Bora, coroa, bota no gol, a Bila. Rapaz, que gostei isso. É jogada de Free Fire. Bila! Meu Deus! Olha bem do meu céu, né? Meu Deus! O tamanho das goleiras aí não pegou essa. Tá respondendo que esse não joga. Já tá bravo. Ei, Felipe, não é Davi no gol não, Felipe. Não é a escolinha de Felipe não. Tem que tirar o Rogério tá gelado. Ainda é Rogério. O 8. Tá jogando bem, né? Ah, nada. Rogério sempre. Do outro lado! Tá ligado, meu amigo. Meu Deus do céu! Time. Ei, meu cara da live aí. Mas você já dançou a marrinha do metedor hoje? Mas goleiro não tem que ser acertando nunca. Davis, coloca aí, Ítalo. Coloca aí, Italo! Coloca o mimoso das Marinas. Tem que botar Daniel! Bota aí, Marino! Bom que esse Rico Rei joga com as duas pernas, viu? Percebi. Rico Rei. Esse peito também é uma Bora, vilã. Marino! Coloca os Marinos! Ítalo. Só na marrinha do metedor. Dois a 0 esse. Urra! Pega ele! Au, au, au! Ô, pedrada. Ô, atropelada, hã? Eu não vi cair pegar na bola ainda.
É assim mesmo, é assim mesmo. Pamplona, quem já tá Pamplona? É sobrenome, cara. E tu não ia agarrar? Hã? Os Felipe ali, show. Foi nada, professor. Esse Lopes já tem aquele... É Kaique, ó. Não, não é Kaique não, o outro novo. Lá tem uns 30 Sim, é anos, Pedro. Chico Pedro. não. Conhece ele? Parece que eles dois jogaram no Flamengo. Thiago já deu, Renan. Thiago tá bravo aqui. 2-0. Precito. E essa... Uma bola dessa não encaixa. Tá listado no banco. Bora aí, Telo! Vai meter aí! Erra e ainda tá certo. Bora, meu filho, dessa marrinha do metedor! Ele erra e ainda tá certo. Urra! Meu Deus! 2-0 esse. Com marrinha do metedor. Acaba nem acompanha. Acaba nem acompanha. Esse é o treinador antigo. Ele tem saído da escola, foi? Foi, ele foi pro IF. Aí veio treinar aí. Tava acompanhando. Desse aí nem faz. Thiago agora. Meu com sal e tudo. Bora! Esses cabos da SC tá dando a vida, não, tu é doido. Fosse nós contra o Brasil, já tinha errado 10 gols. Meu Deus! Vai! Com marrinha do metedor. Um goleiro com o cabelo no zóio pegava nunca, mano. Nem perigo que tem. Bora, Pamplona!
Deus do céu! Ó. O goleiro tá gelado, não é possível não. Vira, Felipe! Tá chegando não? É, Felipe. Sim, mas é. Felipe, vacilado. Que é, cara? Ah, tá. Que? Quem é que a mulher fala muito? É professora. Educação física? É. Primeiro ainda. Boa, Nicolas! Meu Deus, Roger! Tem que trocar esse menino. Nicolas de novo foi uma galinha, não foi nem um frango. Eita! Não, você dançaram a marrinha de meter dois. Ai, dá-me. Bora, Pamplona! Meu Deus do céu. Tem reserva no Steam, é? É claro, se não fosse fácil, tava difícil. Boa. Vamos ali pra jogar aí. Bora, Kaique! Meu Deus, faz gol nem com a esquerda, vai fazer de direita. Aquele 33 mil. É, Pedro. Pé de segundo, não é? Hein? Hã? É pé de segundo, não é? É. Meu Deus do céu!
dá pra fazer flexão, pode ir no sobe. Ô, paulada! Bora, Marinho! Boa! Bora, Ítalo! Agora entrou um. Entrou o delegado, hein? Agora entrou com esse pesado. Ó, Esté, agora entrou seu cunhado, Esté. Esse Rogério é uma trava, mano. Vai ser que Boa, Ítalo! Bora, Ítalo! Meu Deus! Tem que ser dois, não, pra marcar. O time do Santos acabou, mano. Só basta Rael, mas só só basta Rael. Os caras estão na escola. Sei não, acho que tem aula hoje tarde pra eles. Movimenta aí! Vai! Boa! Não tô jogando não, Luiz Antônio. O goleiro fez uma sereste agora. Tá gelado o pivô, tá gelado. Quer essa carteira? Vai aqui, Daniel. É, tiro livre agora fudeu, mano. Oxe, é tiro livre. É, uns 5 faltam.
melhor panturrilha do doido. Mas vamos escolher bastante água agora. Começa a gritar, vai. Tiago se acalmou. Ei, Matheus, a derrota foi de quanto, a pizza? Ei, Matheus, a pizza foi de quanto? Só 5. Pra rogar, eu tô pra rogar. Começar isso. Quando acabar o treino, eu vou pra cá de novo. Ganhar no ônibus, foi? Treino de quê? Não, mesmo de onde? Amarelo. Dá pra ver? Ih, será? Sei não, fala no ponto, mas eu acho que dá. Foi pronto, mas... Perguntando a Adriana. É treino de quê, mano? É de interclasse. Lá na quadra do César. É que é um mulher ali. Só tem pouco. A tropa chegando aí. Que diabo de tempo demorado é isso? Foi o Izzy jogou contra o César, foi um amistoso? Foi o mais ruim, viu? Quem é? Dá pra vocês ganhar. Eu não assisti ao amistoso não, né? É ruim. Amiga, esse time ganhou. Ixi, foi mal aí, Nicão. É não, foi... Agora é segundo tempo. Seu primo voltou, Renan.
Deixa acabar o jogo. O Rogerinho tá gelado. Ai, Gabriel. Não, o colégio joga 3 horas. É 3 horas, não é o jogo de vocês? 3 horas. Vai deixar girar. Toca a bola! Toca a bola! Não tenho medo de Felipe agora. Felipe agora que vai jogar com ódio aí, quando ele tá jogando estressado. Toca a bola! Se ele farrou agora, já bem. É um boneco de posto esse goleiro. Boneco de cana. Bora, Kaique! Meu Deus! Aí vai dar o gol. Boa, Kaique! Bora, Poplona! Que é, seu caçado? Urra! Na trava. Boa! Esse goleiro tá demais. Disseram que ele não pegava bem, não. Lá até agora, meu amigo. É porque o time também, Não, mas o time chegou 2 vezes no gol só. Perdi a pulseira do menino. a Marinha. Torou? Torou. Chora não, filho. Chorou, sai dentro, não vai deixar embora. Vai deixar embora desse filho. Vai! Vai! Tá gelado! Bate! Passando, Pamplona! Vai! Filho da rapariga. Foi o 8, Rogério. Ei, você dá aquela cortadinha no lado. Meu Deus! Bate, Gabriel! Boa! 3!
3x1! Aê! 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 Uá! Bora, Rabigol! Falei o quê? Que o César ganha esse jogo. Você botou foi praga, seu caceta. Boa! Rogério ferrou o primeiro, Kaique ferrou o segundo. Olha o Brian Santos aí. Bola, Jesus! Brian Santos jogar. E agora um monte de cabo desse do F-Cito aí, botar um. Os cabos tudo uns tampos, tamanho de um mundo e bota um pequeno. Boa! Boa! Toca a bola! Kaique. Aperta! Deixa virar não, Rogério! Mas o nome dele é Rogério Seno. É, O pai dele é bem corintiano. o pai dele é muito fresco, homem, ter feito um tampo desse. Mais homem. Parece no meio, Kaique! Bora, Rabigol! Rogério, tá errado! Bom, hein? Tá praticamente treinando o time moreno ali. Boa! Só foi o Nestor que jogou, não foi? Só o Nestor, perdeu de 5-0. Boa, goleiro! Bora, meu 10! Ei, Kaique, calma, Kaique. Alejandro e Azilado, vixe só a pista do Nestor. Vai, 3x2! Esses homens treinam isso quase todo dia. Aê! A última toda desorientada. É na esquerda, Rogério! Passa a bola ligeiro. Aê! Aê! Que é isso, hein, César? Alexandre, tá rolando bola de sol aí. Fica seu comentário, cara. Vai ser o primo aí, Renan. Mentiroso faz gol. É mentiroso, mas pega, hein?
Deixa não! Ah! Kaique. Pro Daniel agora, vai Daniel. Entrou o xerife, hein? Mas que ele não faz que nem no... Mas que ele não faz que nem na Copa, foi jogou o ponto, mas ganhando o jogo. Bora! Bora, goleiro! Valeu, Ítalo! Eita, hein? Eita, porra! Bora! Ué, você vai tomar uma P do Adalto, hein? Aí dentro, vamos deixar ele empatar, meu Deus! Depois do outro era nosso. Mas essa roda aí joga pior, ó. Eita! Valeu, Pamplona! Eita! Bora, Felipe! Vai, Ítalo! Kaique entrou, hein? Ô, bola. Ai, Ítalo! O 7 e F20 ele joga bola também. Olha, Kaique. Boa, Kaique! Tirando do bolso, Kaique. Tirando do bolso. Oxi! Foi chute, ó. Ei, Carla. O cara acabou de sair com o goleiro ou não? Boa! Dá opção! Tá doido? Quando o treinador de árbitro de pé, ele depende do treinador. Caruano mandou não retocar, não? Cabelo? Quem foi? Deixa eu ver aqui. Olha do São Paulo. Goleirão.
você! Ei, Ítalo, aponta pra vitória! Aponta pra vitória! A 3. Meu Deus, Rogério! É isso! Esse cara ainda joga muito. E o 7 sucesso também, viu? Olha o delegado, hein? Urra! Eita! Ih, que é isso? Tira ele do gosto, aí. Senta aqui, vai sentar um gosto. Não, ei, se levanta. Caruá, tá chamando ali, ó. Champs, tá te chamando ali. Ei! Vai matar? Essa é a cabecinha, meu lindo. Faz o hat-trick aí, tá filmando, hein? Ximário, que diabo é? Gabriel é 8, o 12. Porra! Pode coçar! Ei! Bora, Rogério! Toca a bola direito! Estreia dele, melhor jogo que teve, mano. Ah, a expectativa tá lá em cima, Vai né? jogar assim, vamos com força. Cara, ele Bora! Ei! Ei! Caico Lopes que vai Não é bater. ensaiado não, ia bater. É Caico Lopes que vai bater essa falta. Acho que é Felipe. Tô gravando. É, se fosse serem demais, mas não vai ser não. Vai andar na bica. Ele vai mandar a Bila. Virou bagunça, hein? Tá 5 agora, dá 3, né? Já fez. Quem tá com cara de chazeiro, hein? Tá tendo bicho azedo. Agora ele tira. Ah! Ei, a mão, professor! Vai estar cego. Põe na bola! Põe na bola! Quem caminho ele faz
Aquele cabinho vai tomar, expulsar ele, expulsa esse cabinho. Oxe, a falta foi. Foi não, ele deu a vantagem, mano. É que o cabinho pegou só na bola, também se fosse falta aqui. Esse tá comendo a bola, Ei, Gabriel, divide! Boa! Pegou mesmo aqui, ó, no pé do dedo dele. Ele vai sair agora, ele vai. É na esquerda! Boa! Aê, é nossa! Ai não, Gabriel! Ai! Tá doido, vamos jogar! Segura, 10 segundos! Ai! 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 O jogo! Pobrezinho do Adalto tá lascado. Caralho, daqui a pouco tem. Tá doido? Ei, pobre do Adalto tá lascado, é pra esses dois times. É pelo Ei, cadê o Euclides dizendo que o time do César tá ruim? Euclides. Deixa o homem Cadê jogar. ele? Deixa o homem jogar isso aí. Cadê ele, hein? Ele vem amanhã. Ah, só joga amanhã, é? Ah. Ei, já dá as bolsinhas, por favor. Boa! Valeu, parceiro. Tu é doido? Ei, doido, jogou na porra. É isso, minha treinadora. Ai, viado, sai. Junta, tirou foto. Ei! Pois eu? É meu 10! Pode passar. É, eu filmei a foto. Cara, filmou todinho. Aqui, ó. O que você achou desse jogo? Fácil! O Exito tem dono ou não tem? Fácil! Aqui é sede, porra! O Exito tem dono ou não tem? Seu treinador é teimoso, né? Não é teimoso. Ei, o Exito tem dono ou não tem? Alugamos aqui por um pedaço. O Exito alugou! Eu gravei. Valeu, mano.